Sem frouxar, hein? Sem frouxar, hein, seu Kevin? Deixa eu filmar o Kevin. Sem frouxar. Já perdeu? Não, tá aqui. Tá puxado. Já soltou. Tá, soltou não, tá vindo ali, tá vindo pra água. Por isso que eu tô puxado, senão fica frouxo. Não dá toque pra trás, só recolhe. Não, moça, ela que puxou. Ela tá fazendo força, olha lá. Isso é curvina, tá? Nossa, cima tá do lado ao contrário da minha mão. Olha o barulhinho que o pescador gosta, ó. Aê, garoto! Sim. Essa mão, isso é como um gatinho do mar. Não, é por aqui. Ei, isso. Dá um joinha, seu Kevin. Forte. Tá foda. Ah, isso é, ou é uma rainha grande demais ou é curvina. Nossa. Nossa, olha o tamanho da rainha. Calma. O peixe tá forte ainda, Kevin. Sim, ele tá puxando. Não Tá é- fazendo. vai. Esta é a maior que já apanhou aqui até agora. Vá, até hoje. Vocês vão apanhar maior. Você ainda não apanhou nenhuma deste tamanho. Vá. Então, Ela não vem? Tá forçando. calma. Vou trazer ela pra cá, vou trazer ela pra cá. Ela vê o barco, está bem cá. Vá. Levanta a cana. Tá, então. Oh, caralho. Nossa senhora! Senhora! Rainha dos 3 quilos aí, hein? Não. Não? Os dois? Mas ela não Eu vem. já vou pôr, João. Aqui tem tubarão. Até Não. eu tô cansado e não estava a pegar isso. Que é um rio. Isso é um rio. Rio Tejo. Que eu ia tentar pegar tubarão. Já vou escaçoa, tá? Olha lá, aquele texto na minha linha. Já vou escaçoa. É aquele papel, aquele negocinho ali, ó. Essa merece uma foto, hein, Kevin? Vou tirar mesmo. É ele que tá puxando, Fez não é? aí um Alicate aí, ó. tanquinho. Aqui o alicate. Alicate ali, ó. Aqui. Tem 8? Não. Não. O alicate aqui. Você quer alicate pra quê? Pra Só tirar... pra segurar ela. É, ele quer tirar uma foto. Não, é pra tirar uma foto. É porque quer pegar na mão. É que se ela ficar no alicate, ela parece maior do que é. É malandragem do pescador. Não, tem nada a ver, cara. Você falou besteira agora. Não, porque Tem na nada a mão- ver. Alicate é só pra segurar. Não, porque você que traz ela Vai. aqui pra frente. Aí, aqui, agora... ó. Isso, exatamente. Assim? Vira ela de maior. lado. Vira ela assim, ó. Olha Sim. para mim. Olha pro capitão. Assim e assim. Exatamente. Isso. Assim, para frente. Aí. Agora eu vou... Aí, galera. O João fisgou um grande aqui agora. Tentar ajudar ele. Vai puxando, João. Vai sim, João. Cadê o chalavar? Vai puxando. Ih, João, esse é bom mesmo, hein? Ó, Aí. peixe grande, viu? Camarão? É. Calma, devagar. Chega mais pra frente aqui aí. Deixa, para. Quando é assim, você para, ó. Se o camarão tivesse cabeça. Não caiu na água. Ó. Ih, menino, eu queria filmar aqui, mas não vai dar não, hein? Sem bateria, né? Não, tô filmando, é o jeito que eu tô aqui, segurando a vara, ajudando ele, porque é Vai lá pegar. pesado. Quer filmar? Já tá filmando? Nem Sai vi. rolar, João. Aí vai, Tá João. segurando, sai rolar. É o peixe da sua vida, João. Calma. É o maior peixe que você já pegou, João. Tá João, isso aqui é uma apanhando baleia, João. Pelo amor de Força, Deus. João. Caralho. a cara do João. Olha pra João, cá, isso é uma João. baleia, João. O sorriso já voltou a aparecer. Pera aí. João, é uma baleia mesmo, João. É megalodon. Cuidado, hein, Branco? Vai. Cuidado pra não pegar no barco aqui, ó. No motor. Eu tô de olho aqui. Vai, João, puxa. Não tô nem vendo o peixe. Fica de cá, tá? Ainda não achou aí. Ih, vai pegar aqui, ó. Vai não, vai não. Mas não, tá longe ainda. Vai pegar na hélice do barco, gente. Ajuda aí. Puxa. Ajuda aí. Puxa. Ele tá puxado, sai com calma. Já tá indo lá, ó. Vai perder o peixe, cara. Pera aí, então. É peixe grande. Presta aqui. Pronto. Presta aqui. É peixe grande demais. Deixa. Aí, já pegou, né? Já tá aí, já tá de olho. Aí. Tá desse lado lá. Tem jeitinho é que foi. Vai. Tem que fazer menos e comprar um carreto melhor. Tira essa vara aqui, gente. Aí. É peixe grande, pô.
peixe grande e carrete pequeno. Nossa, João do céu! João, Calma, calma, calma. É um calma. peixe gigantíssimo. Calma que eu vou. Megalodon. Vai agora, vai agora. Vai agora. Aí, é a maior. Não, João! Ei, João! Essa é a maior. Meu Deus, João do céu! O que você pegou, João? É João do céu, esse você vai pra foto, João. Esse não é nem rainha, hein? Esse nem é rainha, rei. Já tá solto, tá solto. Soltou, é o que eu falei. Caraca, olha o tamanho disso. E lá? Meu Deus, posso falar, João? Não deixa, cara. Tô Eduardo, E lá? como é que é? Ah, tá tudo a andar mais ou menos. Cadê o alicate, que é? Tá. Tá aqui? Tá uns peixinhos, nada de especial, mas tá. Olha, apanhou-se agora uma grande. Não tens medo. Esse é o peixe que o João pegou sozinho. E agora vamos tirar uma foto. Eu vou jogar aí pra ele. Aí, galera, peguei um bom aí, ó. Quer tirar a câmera daqui pra te ajudar? Eu quero que tire essa linha aí, ó. Tira as linhas do João aí, ó. João, presta sua câmera aí, João. 2 segundos. Peixe bom. A minha precisa tirar? Eu tiro. Acho que não. Ele tá bem aqui, ó, o pé do barco. Mas é do João. É do João que tá perto. Não, o João tá lá, então. Hein? Ah, outra rainha. Tá bravo, velho. Tá mesmo, que ela tomou linha. Tem um peixe na câmera do João. Tá ali. Aqui também, não Essa tá tem? aqui na beiradinha, pô. Ê, neném, tá bravo, hein? Desculpa, ó. Olha lá. Eu acho que tinha um peixe na câmera do João. Eu não consegui fisgar. Abra. Abra. Ok. Abra, vê, vamos pedir. Tinha um peixe na câmera do João, não consegui fisgar. O João tá sem isca já. Cadê o... Ah, não, tem um cocô de alguma coisa aqui, ó. Melhor trocar, hein? Nem. Ó, Vou trocar. tá bom. Conseguiu trazer? É! Mas tá tudo bonito, gente. Quer um gin? Não, não, obrigado, não bebo. Já está bom. Alguém tira aí que ela engoliu? Está bem enviado, senão reclamou Ela vários. engoliu tudo aí, ó. Tá ótimo. Ô, caceta, pera, filho. Não é vizinho de limão ao fundo? Capitão, vou precisar daquele negócio seu lá, ou então aqui. Já deu. Boa, hein? Isso é boa. Ó, o João pegou um bitelo, hein? Ó, é bovina, não? Vai, João, vai, João. Vai, João. Fundou. Força na batata, João. Lá em cima. Pera, deixa eu tirar a minha... Segura aqui, tu. Pera, já vai. Aí. Que eu vou tirar minha linha, senão vai... É, ixi, é grande mesmo, João. É grande mesmo. Tá fazendo uma força danada aqui. Kevin, eu acho que pode recolher a sua. Pronto. Vamos tirar todas. Cara, João, é muito grande. Acho que o João pegou outra daquele tamanho, Kevin. Quer filmar, nem? Vai. Quer. Só mantém assim. Me dá o chão, vai. Vai, João. Olha pra cá, João. A força que ele tá fazendo, tadinho. É peixe grande, João. Eu vou comprar um carrantilho aqui, presto pra ele, um molinete. Que esse ali... Pega peixe grande. Ou é grande, tá, Kevin? Não dá mole, Vai não. para dentro quando o peixe está já aí. É. É peixe grande mesmo. Sério mesmo. Só não frouxa. Pode deixar que eu tô segurando aqui pra ele. Todo mundo na expectativa. O João ali na força do ódio. É grande, olha lá. Nu! Outra bitela daquela, mano. Traz mais perto, tem que vir mais perto. Ela vai ver aí agora que ela vai tomar linha, ó. Já tá cansando. Traz mais, traz mais, Vai, traz vai, mais. puxa, puxa. Traz mais, Já traz tá, mais. já tá. Aê! Não é tão grande, mas é grande, cara, ó. Ô, Bitela! Ah, João! Ô, João, mas qual que é o segredo pra pegar só peixe grande? Fala aí pro pai. Enrola mais, João. Caramba, hein, rapaz. Enrola mais ali, João. Enrola um pouquinho a linha. João, é a última vez que vem sem pagar. Né? Aí, ó, outra bitela. Olha onde eu fiz gol ela, ó. No canivete, olha lá, ó. Um canivete. Boa, garoto. Dá-me o... Ei, galera, lá vai João de novo, ó. Outro bitela. O João Não é o há único dinheiro, pescador não há de verdade. Levanta, fica em pé. Aí, ó, põe aqui, ó. Palhaço, João. Aí, ó, vai. Recolhe. Mas um pedacinho aqui eu acho que pegar pro choco, hein? João, onde é que você guarda o dinheiro que a mãe Levanta a dá? vara. Eu acho, hein? Ó, é peixe grande, hein, João. João, Tem, onde é que Levanta você a guarda vara. o dinheiro que a Aí. mãe dá? mais tarde. Sim. Quando a gente tiver cansado. Não está lá já. numa caixinha no Se quarto? fosse de manhã a gente pegava. Tá no cofre. De manhã Está no cofre, tem que abrir o cofre e trazer. Quando vier aqui Tá no para o comandante, traz o dinheiro. Vai, nem cofre nós temos, mentiroso. Eu tenho. Aí, ó, vai tomar linha. A gente passa. Vai gente, tomar tem linha. Acho que uns 4 palhaços aqui. Olha, só tem... Ó. Espera. Não tá? Aí, vai.
Ó, vai tomar linha. Tira, Kevin, acorda. Ah, vai agarrar, tira a linha sua. Pegou, né? Não. Outra é grande, olha lá, ó. Ila! Enorme, não. Capitão, tens aí o... Espera. coisa? Passador. Aí, vai. Passa ali para trás. Espera aí, solta agora, deixa o capitão pegar. Tentaram. Para não estarmos todos deste lado. É, eu tô aqui desse lado. É boa. Outra grande, hein? Belo peixe. Belo peixe. Vai, puxa para cá. Pô, grande peixe. Pegou não? Olha só. Nossa, João, de novo. João, qual que é o segredo? Conta pro pai aí, o que você tá arrumando? Cara, ele só pega gigante, cara. Não, vem cá, que isso que você tá usando? Fala, vamos conversar aqui, entrevista com o João. Como é que se pega? Olha lá, ó, o capitão já tá querendo dinheiro, ó. Você tá pegando muito peixe, vai acabar com o peixe do rio. Olha pro pai. Qual que é o isco? Sei. O que você tá usando? Olha, partiu. Tem problema, eu ponho outro. Tem Treinamento. parte mesmo, tá? Hã? Treinamento. Olha ali o tamanho do seu peixe. Abre ali. Eu abro. Só um segundo. Hein? Às vezes eu vejo vídeo de pesca com Ah, pronto. Assiste o canal do pai também, né? Tá aprendeu com quem? Com o pai, né? E também Olha a treino. propaganda. E também às vezes treino. Assiste o canal. Pois, e às vezes treina lá, ó. É isso aí, dá um joinha. Valeu. Ó. E João, mais um, hein? Molhei e agora tá mais velho. Não, pode deixar. Aí, não ó. vou mexer, Ah, capitão. então tava faltando, era passar um óleo aí. Olha, vê um peixe grande ali que o João pegou outra. Tipo, monstro na Cara, Amazônia. os peixes do João não deu um pequeno, você reparou? Não, nenhum pequeno. Tirei dois E esse grandes é grandona também. Essa é Ó, maior. Calma, João. Calma, essa é bem maior, filho, viu? Tô calma, filho. aguentando a moça da Ô capitão, acho que essa é maior que essa que já pegou. Cadê? Deixa eu lavar, deixa eu Deixa eu lavar. aqui ajudando ele. Isso. Ah, não é tão grande, até oxigenada. Olha lá. Estão muito oxigenadas. Não é grande, dá pra pegar. Deu uma puxada boa. Deu, você viu a tomada de linkar? Deu? Aqui ela já não vai. Aí, ó. Pronto. Eu achei que era grandona, cara. Ô, Pra João, ela tá puxar. pegando coisa pequena, João? Ah, João, Pelo amor de agora Deus, falhou, João. Cara dele. Mas mesmo assim, Tá pegando peixinho de aquário, João? Mas entre as menores é maior ainda. É verdade. O pequeno foi a maior. Agora que já está fudido. Galera, ia filmar, mas não deu tempo, a emoção foi demais. Olha a gigante que o João pegou. Olha a cara do pescador. João Vitor, olha pra mim. Essas duas grandes nós vamos ter que levar, hein, João? João, essa é a maior de todas. Caraca, mano. O alicate. Pena que não deu pra filmar, cara. A briga. Hã? É. Pega esse aí, que esse aí vai outra É foto. o que eu tô falando. Tô esperando ele tirar aquilo de dentro. Olha, Esse partiu aqui o vai, anzol. aí, ó. Quebrou o anzol. Caralho, essas pá. Monstro. Ei, caramba. Pera. Calma. Não tenha pânicos. Aí, agora já tá. 4 quilos tem. Tira do dente. 4 quilos tem, tá? Nossa, velho! Olha isso, cara. João Vitor do céu. Agora realmente o capitão vai cobrar pra você. Você tem como? Não é agora, já. Há 4 peixes atrás, o capitão já falou já. Caraca, nem quer tirar uma foto dele. Vou tirar com o Esse João. agora é 3 vezes mais João caro. que pegou, ué. Tem que tirar a foto dele. Tem que pegar mais Vai lá que pra os você pegar outros. no peixe também, pra gente tirar uma foto sua. Esse aí é do tamanho do João, quase. Dá pro teu filho. Tá travado? Belo peixe. Segura com força. Vai mais pra trás lá. Essa é grande. Você não vai aguentar segurar sozinho, não. Vai lá pra trás. Cuidado com a vara do Chico. Aí. Não, ela fica ao sol. Segura A aqui. fotografia fica melhor. Ah, ao então sol. peraí. Ali fica bom por causa Peraí. da foto. Só dá-me o seu celular que eu seguro o seu telefone. Tá Vai para o sol, João. Vai. Nossa, No meio do barco, tá, gente? foi o maior peixe filmar, que eu já vi então. na minha vida aqui. Olha o teu pai, Olha. a boleia do peixe grande. Olha. Dá uma olhada pra esse telefone aqui, pra direita. Isso. Agora pra esquerda. Não, joia, João. Vai, João. Amor, Pode tirar mais perto, tá muito Mais longe, perto? é. tira aí, capitão. Tá aí mais perto. É porque eu tô com o teu telefone a filmar aqui também. O pai e o filho E por baixo para apanhando o maior peixe aqui do barco assim, hoje. Assim.
Ó. O capitão tá tirando foto. Boa, capitão. João Vitor do céu, não tem condições não. João Vitor, Você nasceu Parabéns, dá um salve, João João Vitor, Vitor. Você fala. nasceu pra pesca, não tem jeito não. Sal. Vou desligar ainda aí. Cara, todas que ele pegou A sua vara, quer ver, Kevin? Kevin, Deixa vai ela aí, cortar. deixa ela aí, tá tranquilo. Galera, capitão, agora é a vez do capitão. Fez igual a gigante. Vamos ver. Foi embora. Não é muito grande, mas é boa. Assim vai se o peixe embora. Agora. É assim. Ah, é? Não é muito Porque a grande. maior parte das vezes é o gajo que está com o chalavar que tira o Que tira peixe o do peixe. anzol. Boa mesmo, tá? Se vem na minha, eu ganho 50 euros. Meu Deus. Essa é boa, tá? É? Caraca, Deixa eu sair daqui pra você poder filmar. Não, você tem que vir pra cá. Tem que tirar Primeiro. aquela linha lá, ó. Ela tá indo lá na linha do Kevin. Deixa eu tirar a linha. Então, Ney, tava pegando um rubalo agora? Cara, não é roubalo não, mas é uma rainha boa. Corvino. Ou corvino ou rainha. Rainha. Ó. Gigante, né? Enganou você, né? Não, boa. Não tem não. Consegue pegar lá com o chalavar? Tá bom. Não, mano, eu não consigo aqui daqui, eu não consegui aí, não. Tá bem fisgado. Ó, Tá bem fisgada, a menina tá bem fisgada. E ele disse que não é grande, hein? Não é pequenininha não, mas tá bom. já tá tirando onda. Né? Deixa eu falar lá. O pescador não pega peixe. Bora, Tem o bora, quê? Tem pra ir 2 palmos tranquilamente. O engoliu foi tudo, filho. Não é esse aqui não, cadê o outro? Dá uma lavada nela aí, pá. Assim, eu tô parado pra isso. Quer que tire o anzol? Não, mostra o peixe aí, Ney. Mostra o peixe aí, Ney. Olha o tamanho do monstro. Boa, boa, boa. Tá a dizer que é pequeno. Não cabe nesse, tem que ser no outro. Aqui é só as grandes, né? É isso mesmo. Ih, rapaz, tem peixe com força aqui mesmo. Já não. Obrigado, desculpa lá, não tava vendo. Vou parar de gravar. É pequena, né, João? Vai pegar a linha do... Para de puxar. Já recolhi. Vai pegar essa linha. A minha já Para tá de ok. puxar, João. Opa, João. Solta, João, solta. Já pegou a minha já. Solta, João. Solta, João. Eu soltei. Aí. Pra que lado? É pequenininha. Traz pra cima só um chalavar mesmo. Solta. Pequeninica. Olha isso. Dá até medo. Você logo ela pra água, vai colocar aí dentro. Só coloquei a Galera, câmera. agora eu peguei uma boa, viu? Parece que ela é a do dia. Minha. Ó. A bichinha tá tomando minha. Nem é tão grande assim, mas ela é forte, cara. Olha lá, olha. Meu Deus, que peixinho forte. É boa, viu? É grande. Peraí. Baixa lá a cabeça. É, bonitona. Olha, toma minha. É boa, viu, Kevin? Reda pra trás lá. Consegue trazer ela pro outro lado, não? Ah, é porque ela tá do lado contrário. Então, agora vai. Enfiar isto aqui. Ela! Ó, Essa é boa mesmo, cara. Aí. Peixe bom pra jogar, João. Ih, cara, ó. Peixe quilo. Vai, joga logo. Aí não, ó lá, cuidado, ó. Você não pode levar lá pra trás, não. É só aqui. Vai. Espera, só segura a mão. Vai. Aí, garoto.
Cuidado pra você não ir a água, hein? Senta lá. Senta lá. Fica levando meu banco. Daí o desembuchador. Não, não vai precisar, já tá quase soltar. Tava quase Tá? perdendo ela. Já tá soltando aqui. Aí. Tá no biquinho. E lá. E lá. Boa, Baixa aí, boa, baixa, boa, boa. baixa. Já dá 1 quilinho, hein? Levanta ela, levanta ela. Tá soltando aqui, peraí. Tão grande não, o Ricardo segura. Aí. Peixe bom, hein, cara? 1 quilinho e Cabe pouco. mais peixe aqui, né? É, eu acho que agora Eu acho que tá na hora, nós né? vamos ter que desarpar. Vamos porque levantar voo? já tem muito ali, cara. Eu acho bom, né? Já chega, já. Não dá mais pra. Esse saco ninguém levanta mais não, capitão, daí não. Beliscou, João? Aí, divide. Não sou eu. Ih lá. Tira essa garrafa aqui, como é que é? É minha. Pode botar pra trás, filho. Não cabe no saco. Já temos peixe que chega. Eu também acho. Mas isto também é um exagero. Eu também Já acho. fiz assim, ó. Então, Ney, dá seu pronto sobre o peixe. Já fiz Cara, assim. peixe grande. Eu já A fiz diversão assim, acho que foi. É. Valeu, valeu. Vamos ver se o João vai tirar mais um ali e nós já Vou zar. colher a minha, tá, gente? Pra mim tá bom. Levanta aqui também. Já. Não, não dá mais. Ainda não Tem que dar bateu? razão, já tô falando. Não bateu ainda? Olha, eu acho que eu e Kevin estamos assim, ó, há 1h30. Gente, tá bom. Tá bom, gente. Já deu. Vou jogar mais uma aguinha aí, só pra não sujar muito o barco aí. Aqui o cara implora pra ir embora, né, ô André? Exatamente. Gente, não dá mais não tem mais fôlego não tem mais braço não. O João já cansou. O João falou assim, olha, chega gente, chega de experiência passada pra vocês de como pescar. Realmente tem muito. Então a gente vai ter que morrer daqui a pouco numa grana. É isso aí, hoje foi a pesca de hoje. Agradecer aí todo mundo que assistiu. Saiu uns peixes bons, o João ainda acho que pegou mais um. Deixa eu ver, solta, para, João. Tá aí. Pegou, João. Tá aí, ó. É assim que pesca aqui, ó. A brincadeira é aqui, é assim, é a última pra finalizar o vídeo, hein? E quem é que vai finalizar? É, O João, campeão do o que dia. começou. Olha lá, o peixe é grande que ele não consegue. O peixe é tão grande que ele... No outro cavala, mano. Espera, João. Outra monstra, cara. Ei, vai cagar você. Outra monstra. Calma, não recolhe não. Nossa, é maior que a minha. Ô, Kevin. Eu vou ter que ajudar ele aqui. Espera. Ó, tá tomalinho. Ó. Calma, João. Calma que você vai perder o peixe, João. Calma, João. João, calma. Eu tô calmo. Ei, quem não tá calmo É é o você, peixe. Ney. Quem não tá calmo é o peixe, eu tô pai. falando calma, é pra ele parar de enrolar. Para de enrolar. Aí, ó. Agora pode puxar. É outra monstra, maior que a outra ainda. Não! É grande. Alguém ajuda aqui que eu grande, pego ela lá. aqui. Ah, escapou, viu? Ah, não. Ah, era a maior do Até vou pegar um reino. negócio pra furar ela, Era. puxar pra dentro. Era. Não, era a maior do reino, Era. cara. É, mas acontece, né, filho? As maiores que você já pegou. Agora dá até vontade de pegar outra. Que raiva! Já comeu tudo, não volta mais. Ah não, João, foi azar. Eu falei pra você, tinha que esperar um pouquinho, mas tá bom. Tava tentando abrir a frição, não queria fechar a frição. Mas deu pra ver. Aí pessoal, esse aí foi o resultado da pesca de hoje. Peixinho grande, moço. Show de bola, vamos pra fora.